cidade do Rio. Olha A esse Cachorro vídeo. Crente acaba de inaugurar na Penha a loja Fast Food Cachorro Cristã, Crente. que está viralizando na internet e olha que já isso. virou o novo Você ponto acha que todo turístico mundo já inventou cristão tudo? no Rio de Olha Janeiro. isso A daí. loja foi pautada no Cara, versículo achei a bíblico ideia de 1 fantástica. Coríntios 10:31. Perfeito Na para zona o norte do Rio de pós-culto, Janeiro. totalmente Olha isso. familiar, com 2 andares climatizados, decorados Cara, com emojis que que local traduzem maneiro. a identidade Cara, bíblica o da marca, importante é tanto você no encontrar o produto seu quanto nicho. no serviço. E tudo foi Olha aí. regado com tanta oração e carinho que toca até louvores durante a sua até louvor. experiência. Aqui você Cara, vai encontrar sabores de cachorro crente que vão fantástico, desde parabéns. o cupim e da Parabéns aos costela até o envolvidos. sabor Ótima napolitano apresentação, e pepperoni ideia feito top. com massa de pizza. Sem falar nas opções Aí, vai doces bombar isso daí. deliciosas. Cachorro Já crente, vai virar franquia. gostoso e abençoado.